Olá, olá, queridos, queridos solteiros, queridos desejantes de casar, Nílis Alberto falando, Nílis, pastor Nílis Bergsten, segundo livro, 40 dias com Jesus. E aqui, Maria Fernanda falando, é para a gente dar esse segundo passo na orientação para essa vida de casados. Exato, a gente imagina que todos vocês que vão assistir esse vídeo já assistiram o vídeo anterior sobre o conhecer. É, evidentemente que vocês entenderam que é um caminho de sabedoria proposta, proposto o caminho ou proposta a sabedoria para que se encontre uma vida abundante sem acelerações indevidas e também com a devida prudência e simultaneamente com um amadurecimento emocional junto com a convicção espiritual. Isso mesmo? É isso aí. E aquilo de escolher o melhor, né? De tentar um caminho com Deus, um caminho de santidade, um caminho sem feridas, um caminho plano. Aliás, tem até um versículo que diz que conduze-me por um caminho plano. E esse é um caminho plano que a gente apresenta, né? Exato. Uma coisa importante também, lembrando a você que nós falamos sobre namoro, anulando e apagando essa palavra do nosso vocabulário, né? Por uma questão que a gente já explicou no vídeo anterior. Namoro, a gente anulou essa palavra. E com a devida prudência, para que haja um conhecimento da alma um do outro, das afinidades um do outro, durante o período do conhecer, né? Então, esse período do conhecer é as identificações. Passe bate a química, como diz, né? É isso aí, porque, gente, casamento é uma coisa muito séria. É somente uma vez, é para a vida toda. Então a gente tem que acertar. Então, se acelerar os processos, atrapalha tudo e confunde sentimentos e acaba acontecendo um Um desastre que desastre ninguém deseja, que ninguém deseja. né? E lembrando uma coisa, por mais que alguém pense assim, um casamento é para a vida toda e é uma vez só. E alguém lembre de um parente, ou talvez até na própria videira, enfim, de alguém que casou divorciado, ou alguém que se divorciou, o fato de haver esta situação não significa que aqui você deva dizer que não, então a gente faz de qualquer jeito. Ao contrário, exatamente porque houve essas situações e que sempre, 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 sempre trouxeram feridas, e feridas difíceis e demoradas de cicatrizar, é que a gente segue o padrão bíblico. Por isso deixará o homem seu pai e sua mãe serão uma só carne e tal. E aquele texto de Paulo diz assim, de Jesus falando para os fariseus, não foi assim desde o princípio. Ou seja, ele usou o exemplo de Adão para falar do casamento. Sim. E quantos que chegam na igreja com famílias disfuncionais, filhos de pais separados, e todos têm o desejo de acertar, né? Não tem modelos assim de família, não teve um exemplo de um marido cristão, seu pai não foi marido cristão, sua mãe não foi uma esposa cristã. E essa conversa, e essa apresentação é para você que deseja o caminho do discipulado de Sim. Jesus, Agora né? vem uma ressalva importante, Fernanda, antes de a gente entrar no noivado, né? A gente vai falar hoje sobre o noivado, Sim. ou seja, do conhecer ao casamento, o passo do noivado, né? E eu queria ressalvar o seguinte: se uma pessoa já foi casada e separou, não importa o motivo, tá? Se converteu, tá? Para todos os efeitos, se ela se converteu, nova criatura ela é. E ela está entre nós, etc. E é uma pessoa já que teve uma experiência conjugal de algum modo, mal feita, bem feita, não importa. E ela quer vivenciar um processo. Ela deve seguir os passos do conhecer, do noivar casar? Com certeza, porque antes disso, pelo fato de ter atropelado tudo, todos os processos, por não conhecer o caminho de Deus, é que a chance de dar errado é enorme, Que é enorme. provavelmente deu porque não houve a instrução Porque de não Deus. houve, É isso que exatamente. você precisa Agora, entender. exatamente. Agora que assim, não é, eu já sou experiente em casamento, então Ah, eu não preciso de curso de noite. Não, você é o pode ser assim, contrário. experiente em casamento que não, que fracassou. Então agora tem que dar certo, Tem que dar certo. né? Então não há problema nenhum de se dizer que a gente vai construir o caminho correto a partir de um erro anterior. Porque os erros anteriores também têm outros tipos de erro que também foram consertados na área financeira, etc, etc. Então, para as pessoas que já foram, tiveram uma experiência matrimonial fracassada ou não, enfim, viúvo, não importa, o conhecer se torna essencial. Agora, aí é que eu pontuo, o conhecer sem nenhum contato físico para esse tipo de pessoa que teve uma vida sexual ativa é mais do que óbvio que não deve acontecer esse contato físico.
nem beijo, nem coisa nenhuma. Porque, evidentemente, que está latente, está adormecida uma experiência sexual. E pior de tudo, sem o caminho do noivado, a pessoa, além de atropelar pecando, ainda vai pecar baseado em memórias de pecado. Então aí o negócio é terrível. Exatamente, exatamente. Tem que o resguardo, a proteção, ela tem que ser dobrada, na Dobrado. verdade, né? Então vamos lá. Terminado o conhecer, portanto, nessa introdução que fizemos de 5 minutos, a gente tem aproximadamente concluído conhecer, alguma coisa ficou de afinidade entre os dois, não é verdade? De repente percebem que não é essa pessoa mesmo que eu quero. Nós oramos, passamos esse tempo conhecendo e os sentimentos aumentaram. Aumentaram. E percebo nele ou nela as características de um discípulo, de uma pessoa Que que teve a ama Jesus, Deus, que teme a que lê a Deus. palavra. Então é essa pessoa que eu quero casar, né? Dá aquela segurança, né? E nesse Isso. período você, evidentemente, que teve crises sentimentais e de afeto, dúvidas, e você fez o quê durante esse período do conhecer? Você abriu o coração com o seu líder, chorou, etc. Entrou em dúvidas, discutiu com a pessoa, conversou com a pessoa. Então esses processos foram, eles têm que acontecer. Com a gente aconteceu também, né? Sim, Quantas vezes sim. a gente ia para acabar, né? E não acabava, né? Várias vezes. Era conflitos sérios. Até que um dia a gente casou por que motivo? Até que um dia a gente falou assim: por que que a gente tem que se afastar? Por que a gente não fica junto para sempre? Eu fui. Aquele negócio de tchau, até daqui a 3 dias a gente se vê. Puxa, mas eu não quero dizer tchau. Eu quero ficar com você. Então, tá na hora de casar, Está né? na hora de casar. Então, o conhecer, ele finaliza, digamos assim, ele chega a um telos, como a gente estava lendo a palavra hoje, né? Ele chega a um objetivo, a um alvo, quando vocês têm o desejo de casar. É aí que vocês, quem estão no conhecer, vai procurar uma liderança, vai procurar o discipulador, falar: ah, a gente quer casar. E nessa hora, se recomenda sempre que vá para o pastor, né? Por que motivo? Porque se é algo sério, então vai levar, vai assumir isso fisicamente, socialmente, pastoralmente, vai ter que assumir. A gente quer casar. Dizer para pessoas, para o discipulador: eu quero casar. É lícito, claro que é normal. Mas ele vai dizer: vai procurar o pastor. Você tem que casar. E nessa hora ele vai dizer: você quer casar mesmo, filho? Olha, isso não é sentimento. Vai ficar aquela brincadeirinha, puxar um pouco da seriedade, como é assim, não é? Fica achando que o pastor vai, não vai, vai vetar, não vai deixar. Mas tem que ter esse Mas assumir, né? assumir esse compromisso perante a comunidade de irmãos, né? E tem que ir lá no seu representante principal, que é o pastor, mas tem que assumir espiritualmente diante da comunidade. Perfeito. Então é nessa hora que conversa com o pastor que ele vai usar algumas premissas que eu vou colocar para vocês aí. Ele vai perguntar assim: vem cá, vocês têm uma ideia de data? Primeira pergunta que ele vai fazer: você tem uma ideia de data? Aí você vai dizer: ah, eu quero casar em janeiro. Aí ele vai dizer: por que tão longe, né? Ou ele vai dizer: então eu quero casar mês que vem, né? Mas vocês estão agitados, tá? Então vai ter um diálogo sobre data, né? É engraçado que a gente teve um casalzinho que eles já eram maduros, não eram jovenzinhos e estava com a vida toda arrumadinha e eles ficaram noivos. Nós fomos conversar com eles e tem data, sim, daqui a 1 ano mais ou menos. A gente olhou, 1 ano? Daqui a 1 ano vocês não querem antes, não? Aí ela, não, é porque a gente achou que vocês não iam deixar a gente casar antes de 1 ano. Já estavam com a vida toda arrumadinha, duas pessoas maduras espiritualmente, né, servindo a Deus. Não, vocês têm convicção? Temos. Então, filha, vamos casar! Nesse caso aqui, tem que ter esses casos que a gente está contando, são vários casos, e acontece de tudo, tá? Acontece o caso até de a pessoa dizer: não, daqui a 2 anos. Vocês estão malucos? A gente não vê desejo deles ficarem com outro. É aquela história, vai barrigando o relacionamento. Ah, falei, se estão barrigando o relacionamento, acaba o relacionamento. E também dois jovenzinhos chegam, 18 anos. Ah, queremos noivar. Noivar? Tá. E como é que vocês Aí é um outro vão? ponto, né? Converse sobre o caminho. Aí ele vai conversar com eles, se eles querem casar, tem uma ideia de data. Mas Ah, aí vai a sim. segunda pergunta, Mas lista de aí. pergunta. Sim, você trabalha? Não, eu tô terminando ainda o segundo grau. E vai viver de quê? Vou morar com meu pai. Hã? Vamos
viver pela fé, vou morar com meu pai. Aí disse, não, a Não. Bíblia não permite morar com o pai, que deixará o homem seu pai, sua mãe, se unirá sua mulher e será o homem do seu carne. Tem que sair de casa, senão não pode responsabilizar, se assumir. Lembre-se que quando Eva foi dada a Adão, Adão já tinha uma profissão e responsabilidade, ele já tinha atividade. Ele já cuidava do jardim quando Eva chegou. Então você tem que ter uma ideia de profissão, né? Nossa, nossos filhos casaram jovens, Foi casado. todos os dois, tanto a nossa filha como o nosso filho, mas ambos esperaram o tempo certo de terem um sustento seguro. Começaram Isso. novos, assim, a conhecer o noivado, um processo todo limpo, mas Isso. esperaram o casamento para quando tinha um suprimento. Sabia que tinha um Isso. Isso. suprimento? Sabia que tinha Uma uma atividade fonte. profissional, Bom, fonte de renda, alguma coisa assim. E não improvisado, não era um improviso, tá? Então, em primeiro lugar, há a convicção, depois há eles vão conversar sobre o desejo de casar. Em terceiro lugar, a gente vai perguntar sobre data, né? Claro, vai perguntar sobre data. Aí eles têm uma ideia e em cima da data a gente vai traçar um plano, um caminho, né? Então, essas quatro coisas, ou seja, terminou conhecer, três coisas, né? Porque terminado conhecer, conversar, definir a data e definir um caminho. Essas três coisas do caminho, diz. Não, é porque a gente pensa noivar. Ah, vamos ficar noivo, como você falou aí, né? 2 anos, 3 anos. Não, peraí. Noivar é para É casar. para casar. É para casar. E Deus, como a gente falou, Deus não abençoa esse tempo de conhecer. Deus abençoa. Deus quer Casamento. casamento e família. Deus abençoa É. casamento. Então não é para noivar para ficar noivo. Não, noivar é para casar. É. Portanto, o noivado, ele tem um objetivo, o objetivo é o casamento. Definido isso, não, eu tenho renda assim, meu pai vai me dar essa casa tal, não sei o quê, pererei, eu comprei uma casa assim, sabe, você vai pagar, ah, eu ganho tanto, não sei o quê, esse tipo de conversa, para raciocinar junto com a pessoa, são discípulos, são lá, vão ter, são discípulos. Então, aí define a data para o noivado. Aí a gente vai dizer, bom, vocês vão pensar em fazer como noivado? Ah, a gente pensou em uma pizzaria, a gente pensou em fazer aqui no dia tal, na videira. A gente pensa e vai dizer o que que é, aí você dá uma sugestão, né? No nosso próprio pequeno grupo, a gente vai fazer lá com os nossos amigos mais íntimos. Não há Enfim, problema nenhum quanto nenhum. à data do noivado, só que a gente vai avisar, como pastor, você vem falar comigo, só dia tal vai noivar. Aí não precisa fazer aquele negócio. Porque são compromissos que socialmente vão sendo assumidos. Lembrando que quando a pessoa diz, eu quero conhecer, eles estão conhecendo, aí a gente avisou, né? Avisou publicamente, ó, eles estão se conhecendo, tal. Aí passado, sei lá, um ano e meio, sei lá quanto tempo, aí, olha, eles vão noivar! Então, a igreja vai percebendo que socialmente o processo é construtivo. E é nessa hora que se a gente conversa pouca coisa sobre o noivado, mas né, vocês pensaram, não esquece de chamar os pais da noiva. Você já conhece os pais dela? Não, não conheço, não. Não, já conheço, tal. Então, você tem que ir lá dizer, oh, eu gostaria de noivar com sua filha, eu quero, queria, o que que o senhor me diz, né? E aí ele vai dizer, não, você é um menino, todo sogro brinca, né? Não, de jeito nenhum, depois libera. Mas tem aquela conversa amistosa, a gente recomenda que ele fale primeiro com o pai da noiva. Manter essas tradições não obrigatórias, porém de respeito. Isso leva ao respeito, não é isso mesmo? É isso aí, é isso aí. É importante conhecer. Às vezes como já Já está ali conhece, é? na mesma comunidade, já conhece, mas de qualquer maneira é um assumido, um compromisso assumido e precisa chegar para a Dá uma família formalizada, e né? dar uma formalizada. Isso. Aí a gente dá uma sugestão sobre o noivado, olha quem vai orar, como é que faz a cerimônia, não sabe, né? Faz assim, você pede namoro, fica de joelho ali, entrega, beija a aliança, tal, a gente ora, vai aquela coisa de uma orientação básica de como será o noivado. Ponto. Aí, uma vez definido isso, a gente vai dizer para os noivos a seguinte coisa, só é o seguinte. Então vocês noivados, ou seja, vocês ao noivarem, vocês dão início à leitura do livro A Família do Cristão. Então vocês vão ler A Família do Cristão. Esse livro é um livro fundamental. Esse livro tem livro em papel, tem livro em smartphone. No caso, o que que eu fiz? Eu peguei o meu livro, escaneei, botei todo o smartphone. Quem quiser pode utilizar o livro em smartphone. E a gente então recomenda a leitura do Sim. livro. Essa leitura é fundamental. Aliás, a gente até brinca. Se não ler, a gente não casa. Não somente esse, tem outros livros também. Mas o primeiro ficou noivo. Tem que Tem que casar. entender o propósito de Ou tem que Deus ler. para o casamento. É um livro de fácil leitura, delicioso e que aponta o propósito de Deus para o casamento e para a família, os papéis dos cônjuges. É um livro
É essencial e básico. É Não pode ser livro essencial. assim, corrido. Ah, vou ler Não. porque eu vou casar. Você Ele é não... magicela, inclusive, né? É, fala assim, porque tem gente, já vou ler. Vou ler porque disse que não, se não vai me casar se eu não ler. Não. Lê para você aprender, lê para trocar seus paradigmas de casamento, de papéis. É um livro essencial, essencial. Exato. Então, é claro que, digamos que vai casar daqui a 10 meses, vamos imaginar. Então, a pessoa vai, então, procura, já que o pastor mesmo está falando, seja a gente, seja quem for, vai dar um curso de noivos. E esse, ou o ministério vai dar o um curso de noivos, no nosso caso aqui é um ministério específico, e vai dar esse curso de noivos, e a ministração pode ser do pastor, enfim, mas a ministração do curso de noivos para casar começa aproximadamente 100 dias antes do casamento, aproximadamente 3 meses antes, 3 meses. mais Porque ou a menos data isso. tem que estar marcada. Não faço, eu fiquei É. novo e começar a curso de noivos. Não. Não. Quando marcar a data do É. casamento, a gente aí começa a iniciar o curso de Isso. noivos. É claro que a gente vai ter um material sobre curso de noivos aí, mas só para você entender, o curso de noivos é o momento, é o tempo de dedicação exclusiva da mente. Você pensa casamento, raciocina a vida conjugal naqueles 100 dias aproximadamente, né? Mas, portanto, o curso de noivos é lá na frente, quando está próxima a data de casamento. E aqui eu concluo esse vídeo, antes de Fernando também falar alguma coisa, eu concluo com os dados documentais. Só para você saber, casamento civil, feito no fórum, casamento religioso no templo. Porém, casamento religioso com efeito civil é a modalidade como a gente utiliza. A pessoa pode utilizar outra modalidade. Então, casamento religioso com efeito civil, a pessoa vai dar entrada no casamento com bastante antecedência. E aí vai dizer no cartório qual é a data que quer casar. Eles vão pedir certidão de nascimento, a original, hoje em dia estão pedindo, de ambos os noivos. E aí vai fazer aquela procura, aquela busca sobre os impedimentos do casamento, conforme o Código Civil. E aí, após isso, aí eles então liberam a habilitação. É uma habilitação para eu, pastor, fazer o casamento na comunidade videira com efeito civil. É assim que eu sempre fiz e aqui sempre que acontece aqui na videira, pelo menos aqui no Nordeste. Eu sei que no sul do Brasil e outros lugares pode ser diferente também. Sul do Brasil, a pessoa então casa no civil, em outra data vai lá e casa no religioso. O problema desse modalidade que os cartórios preferem e as pessoas se acostumaram é que acontece muito de casais não quererem cerimônia religiosa e então considerarem que o efeito civil é casamento e não é. O efeito civil é uma regularização perante a lei, mas não tem os elementos bíblicos de um casamento. Então ali é somente um elemento de documento. É mesmo que eu tirar um CPF. A pessoa vai lá, tira um documento, sou casado. Mas isso não é. O juiz de paz ou o juiz do cartório, o oficial do cartório, não pode abençoar um casamento. Quem abençoa o casamento é Deus através do seu ministro. Então não tem cabimento uma pessoa raciocinar que somente o casamento civil seja suficiente, porque não é, né? O casamento acontece perante Deus, perante a igreja e ministrado por um oficial da igreja. Então você tem que se antecipar com os documentos para poder formalizar. E aí, Fernanda? É isso aí, que você, discípulo, discípula, deseje esse caminho para fazer, né, para viver a vida abundante no casamento também prometida por Jesus. É certamente que não só eu, mas todos os pastores, Pastor Frank, todos os pastores que têm já experiência de fazer casamento, eles sabem que a preparação é fundamental. A gente teve inúmeras experiências que as pessoas lembram das aulas do De curso de curso. noivos. Lá depois de 10 anos estão lembrando que dei um tal exemplo assim, que Fernanda falou tal e tal coisa. Por que isso? Porque quando eles estão no curso de noivos concentrados, Concentrados. aí eles absorvem e entram no casamento com todos os passos definidos. E são muito poucos casamentos. Com um bom curso de noivos, são muito poucos casamentos Que que dão, que fracasso. fracassam, seguindo esses caminhos do Com conhecer, certeza. do noivado com propósito, do caminho para o casamento e, evidentemente, o um casamento em Deus. É isso aí, gente. Deus Deus abençoe abençoe. você, espero que tenha sido elucidativo. Deus abençoe.